caralho, velho. Filmar vídeo é foda, velho. Assistiu o vídeo, deixa aquele like bem forte, comenta aí e ó, se vocês tiverem alguma pergunta sobre alguma coisa aqui nos Estados Unidos, o que vocês querem ver, comenta aqui embaixo, se inscreve no canal. Então família, esse foi um vídeo só introduzindo o canal. Eu filmei com o microfone os rolês de moto que eu fiz agora. Eu acho que foi uma bosta, porque o meu setup não tava muito da hora. Essa é a minha vida, essa é a minha CB1000. Então, qualquer coisa que vocês querem ver, só comenta aí. E vai lá no Dantas Journey no Instagram e olha lá meus stories. Se você postar uma foto, coloca, me tag lá que eu vou comentar, eu vou dar um like, eu vou te follow. Mostra amor lá que eu vou mostrar de volta. E essa é a minha CB1000 aqui, linda. Bulife aqui, ó. Bulife. Fala aí, Bruno. Beleza? Então. Fechou. Qualquer coisa que vocês quiserem, me manda DM lá. Se você postar uma foto, põe @DantasJourney pra eu ver, né? Ou #DantasJourney. Que eu vou ver, eu vou lá, eu vou comentar, eu vou fazer um monte de coisa lá. Beleza? Valeu. Essa moto aqui é que você viu no vídeo, é do meu pai. E essa VMAX do meu pai, a Ninja ali. Puta do meu pai, velho. Essas motos tudo vintage, velho. Dá um like aí, comenta aí se vocês querem que eu roube essas porra aqui. Meu pai não deixou andar, não. Que é o bebê dela, é o bebê dele, é o bebê dele. Comenta aí que eu vou roubar essa porra e eu vou sair arrepiando, velho. Comenta aí, dá um like aí, me mostra o que vocês querem. Que eu vou lá e eu vou roubar aquela porra lá.